Eu vou fazer a minha âncora, certo? Por quê? Porque a minha âncora precisa ficar secando. Como que eu fiz essa âncora? Eu desenhei no papel. Pode ver que era até um papel, gente, ó. Que já tinha eu já tinha impresso uns negócios. Como que normalmente eu desenho isso? Eu desenho um único lado e recorto, ó. Eu desenho um lado só e depois quando eu venho recortando, eu abro e ele fica perfeitinho, tá? Beleza? Como que eu fiz aqui? Essas partes são rapidinhas, tá, gente? Mas é uma parte que eu tenho que mostrar, porque tem muita gente que não sabe fazer. Então, eu venho, ó, abri a minha pasta. Eu não abri muito fininha, tá? Não abri muito fininha. Ó. Aqui. Essa espessura tá ótima. Beleza, fiz isso daqui, cortei o meu papel, coloco em cima. Ó, coloco bem em cima. E aí, quando eu faço essa técnica de recortar 2D, eu não tenho o costume de já recortar direto, tá? Não tenho esse costume. Eu primeiro marco com o meu estilete, ó. Eu só marco. Porque eu sinto que toda vez que eu vou cortar, meu, parece que deforma. Por mais que eu coloque muito CMC, às vezes deforma, então eu não gosto e eu tenho o costume só de marcar mesmo. E lembrando que aqui eu preciso de muito CMC. Se você fizer com antecedência, você pode fazer e deixar descansar de um dia para o outro. Se você tem muita pressa, assim como eu, você pode colocar no forno. E aí aqui eu só tô marcando, gente. Tá? Eu não gosto de cortar, então primeiro eu venho, marco bem, pra depois eu fazer o recorte, beleza? Beleza. Então, ó, marquei legal. Esqueci daqui. Ó, marquei só, tá vendo? Marcadinho. Aí agora eu vou tirar. Aí agora sim eu venho fazendo o recorte. Com o meu estilete, com uma faca. Cortei. Certo? Arrumo bonitinho, tiro as rebarbas. Eu vou vir com esse ejetor aqui. Deixa eu tirar rapidinho. Ó. Vou vir com esse ejetor aqui e vou cortar no meio a bolinha, certo? Pra poder tirar. Me dá um minuto, gente. Nina, como é que você vai colocar no forno? Eu pego uma bandeja. Nina, precisa ser essa bandeja de rocambole? Não, não precisa. Pode ser até uma bandeja normal virada ao contrário. Não tem problema, tá? Não tem problema, não. O que, que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou bater maisena. Por quê? Quando a minha peça vai pro forno, ela meio que derrete, né? Ela esquenta e ela meio que derrete. E ela gruda na bandeja. E gruda mesmo, de você não conseguir tirar. Você tem duas opções. Ou você pode colocar um papel manteiga, ou você pode passar maisena. Esse aqui, por exemplo, eu coloquei na maisena. Eu coloquei papel manteiga embaixo. E esse eu vou colocar maisena pra vocês verem. Nina, o que que dá certo fazer essa técnica? Só peças 2D. Não adianta querer me botar um bonequinho aqui, porque não vai dar certo, tá? Ó. Coloquei, aí você ajusta bonitinho, do jeito que você quer. Como que você vai fazer agora? Vai colocar no forno. Então, como que a gente faz? A gente liga no mínimo o forno, no mínimo, abre, coloca ele lá no fundão e deixa a porta meio aberta. Sabe no último, quando você abre a porta do fogão, fica um pedacinho assim? Você vai deixar. Você vai deixar aproximadamente uns 10 minutos. Só que, gente, é o seguinte... Não vai fazer isso com... Já você fez um monte de tampa de pirulito, já vai enfiar dentro do forno. Não faz isso. Se é a primeira vez que vocês estão fazendo, faça um, coloca no forno, testa, vê quanto tempo de forno, quanto tempo que é, quanto tempo não é, tá? Testem, porque cada forno é um forno, beleza? Então esse daqui meu, eu sei que vai ficar uns 10 minutos. Inclusive, são 8h20. Eu vou pedir pra vocês me avisarem daqui 10 minutos. Eu vou colocar no forno e eu já venho. 2 minutos, peraí. Eu tirei do meu forno, tá? E quando ele sai do forno, ele sai, gente, mole. Mole, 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 mole. Então, você tem que esperar ele esfriar.
Depois que ele esfriar, é quando ele vai ficar duro. Ele fica duro que nem um pau, tá? E aí, ó. Olha aqui, ó. Ele tá quente ainda, tá? Mas, ó, gente, ó. Tá vendo? Ele fica bem duro, ó. Bem duro, bem duro, bem duro. Retinho. Ó, e ele tá quente ainda. Eu tô sentindo ele quente na minha mão. Só isso. Então, percebe que quando a gente passa maisena por baixo, não gruda, tá? Então, eu vou deixar... Ó, vou até pôr ele na pedra fria aqui pra dar uma esfriada. Que eu vou fazer agora? Eu vou pegar lá o meu... Minha âncora. A minha âncora, gente, é o seguinte. Eu usei azul e marrom. Juro por Deus. Azul e marrom. Eu misturei as duas cores, ó, pra poder fazer... Eu coloquei só na borda da âncora. Mas você pode vir com cinza também, porque eu acho que vai ficar ótimo. Porque o azul e o marrom ficou tipo um... Ah, ficou um chumbo, eu não sei. Achei que ficou tão bonito. E aí eu usei azul e marrom, ó. Tá vendo? Só na ponta, só nas beiras. Ó, até exagerei no azul aqui. Ó, essa ficou até mais forte do que a outra, beleza? Mas tudo bem, eu gosto assim também.